Guilherme, aqui nessa fase aqui do orçamento, a gente levantou todos os seus pisos baseados na especificação de projeto e de memorial descritivo e ajustamos os valores pelos preços praticados no mercado. Então aqui a gente tem lá a tipologia de pisos, a gente não indica as marcas aqui especificamente por conta do tempo de obra e a possibilidade de mudança. Mas você já tem a especificação básica? Sim. O arquiteto já nos passou, o André passou a especificação básica e o pessoal da VOR desenvolveu o um memorial descritivo para que a gente conseguisse, em cima do seu projeto, levantar as áreas e os custos. Então, aqui, sempre quando a gente olha aqui, a gente tem a coluna de materiais, a coluna de mão de obra e o preço total por cada tipo de item. Então, na parte de contrapisos, a gente vai ter lá desde do acerto e nivelamento do terreno até no acabamento final, que são os pisos mesmo, porcelanatos, pisos de madeira Esse e tudo mais. nivelamento e acerto do terreno é a terraplanagem lá? Não, Não, essa é uma fase posterior. Como você teve até a terraplanagem, fundação, depois você vem com alvenaria de embasamento. E aí sim é aí sim feito o o acerto. nivelamento final do seu piso. Então, esse acerto e nivelamento é posterior ao serviço de terraplanagem. Então, isso é acrescido aqui por conta de não fazer parte daquele serviço, Certo. que já Aqui foi está incluso mão de obra e material, cada um desses mão de itens? obra e material. Por exemplo, nos porcelanatos, a gente tem, além do porcelanato, todo A instalação. a instalação, a argamassa de assentamento, rejunte, niveladores e tudo que faz a composição para aquele serviço estar completo. Até Agora, mesmo. o porcelanato em si, ele varia, tem vários níveis de porcelanato com valores. Você já tem essa especificação exata? Sim, a gente trabalhou com a especificação exata do projetista, já revisada pelo gerenciamento lá pela VOR, para que a gente consiga ter já o nível de assertividade do produto que vocês vão utilizar. Da mesma forma, as soleiras, os peitoris, todos os acabamentos ali da sua obra foram verificados e levantados em cima da especificação de projeto. A gente sempre vai trabalhar dessa forma para conseguir ter o valor real da sua obra. Nós aqui do Grupo Trend trabalhamos com orçamentação e planejamento de obras. A partir dos projetos arquitetônicos, conseguimos definir e levantar todos os custos das obras. Com isso, o cliente consegue saber, mesmo antes de começar a sua obra, quanto vai custar, tendo a segurança dos desembolsos mensais, do custo final e assim não passar por problemas financeiros durante a obra. Então, conseguimos, através de orçamento e planejamento, definir aí o custo e o teto de investimento de todos os tipos de obra aí para todos os tipos de cliente. Teremos o treinamento dos empreiteiros. Nós colocamos à disposição deles todas as metodologias que são implantadas na obra, para que eles possam passar também para os funcionários deles. Nós colocamos toda a parte de limpeza, organização de obra, metodologias, toda a parte de drones, tudo aquilo que é apresentado durante para os clientes e também para os empreiteiros, para que eles possam estar cientes de tudo o que vai acontecer durante o período da obra. Assim, a gente que já está em obra há muitos anos, você já tem uma ideia de como vai ficar, né? Depois de pronto. Mas você chegar aqui e poder andar dentro da casa que ainda está em execução, é maravilhoso. O meu trabalho, ele envolve, além da beleza, da estética, ele tem que ser funcional para o cliente. Então, eu achei bem interessante que eu antecipo, eu vejo ele já bem antes de executar. É totalmente diferente, né?
de tudo que eu já havia vivido dentro da construção civil, que dá para poder ver alguns possíveis erros lá na frente, que com essa realidade virtual já pode ser corrigido aqui no presente mesmo, né? Então é interessante para a gente antecipar aquela visão que eu tinha só depois de eu colocar as luminárias, as instalações completas, os quadros de distribuição, que às vezes a altura, antigamente a gente não tinha muito espaço para nem de quadro de distribuição, que é os espaços, o quadro mais chato da casa, que tem que ficar escondido, todo mundo quer esconder atrás de um quadro. Então hoje dá para a gente ter bastante noção. Gostei, para mim foi bastante interessante. Essa esquadria, eu tô vendo ali a esquadria de madeira, depois tô vendo a esquadria de alumínio. Sim. Isso aqui são as esquadrias, as janelas, etc. Janelas e portas externas. Porque, pelo que a minha conversa com o André, a gente tinha especificado esquadria de PVC. Certo. Então, sugiro que você entre em contato com ele e refaça o orçamento para PVC. Sim, sim. Nós vamos pegar pelas quantidades. Refazer as cotações agora baseado no PVC. Vou verificar com o André a linha que ele optou para ser utilizada ali de PVC. Uhum. E a gente já faz esse ajuste no orçamento para que tenha aqui o material que será aplicado lá na obra. Exatamente. Não material diferente. Hein? Exatamente, exatamente. Essa fase de orçamento é de extrema importância. Você já concebeu o seu projeto, já tem ideia do que você vai fazer, mas você precisa saber quanto vai custar. Muita gente entra de peito aberto e depois tem surpresas desagradáveis. Portanto, é de extrema importância você saber adequar seu fluxo de caixa, saber a sua disponibilidade de valores e priorizar o que você mais gosta na sua casa. Aqui a gente ainda não especificou realmente as suas torneiras, os seus metais, as suas louças, por conta dessa definição realmente que a arquitetura ia nos passar. Então isso é uma coisa legal da gente definir, se você já tem alguma coisa já pensada, já tem alguma coisa vista, porque aí o orçamento também fica com esse item bem realista. Ótimo, eu tenho informação ótima para te dar. A Lelinha descobriu uma promoção de uns metais com um valor espetacular, com um desconto de 60%, 50%. E nós já compramos todos os metais da casa. Todos. Okay. Torneiras de cozinha, de banheiro, de lavabo, tudo. Então eu vou fazer o seguinte, eu posso te passar a nota fiscal no valor real que eu comprei? Exato. E você alimenta seu orçamento no valor real. Sim, a gente faz a conferência para verificar se todas as quantidades estão corretas, se foram comprados para todos os ambientes, e a gente já aponta aqui no orçamento o valor real que vocês fizeram a aquisição. Assim não vai ter como fugir o gasto. Esse não vai errar. Exato. Guilherme, então aqui a gente passou por todas as etapas da sua obra, levantamos todos os itens que precisam de ajuste, levantamos também os itens que vamos conversar com o arquiteto para definições. Uhum. Dessa forma a gente consegue já ajustar seu orçamento e reenviar para que você tenha o orçamento real da sua obra, o custo real, antes mesmo de começar, já saber o que vai gastar, como vai gastar e onde vai gastar, né? Ótimo. Isso dá segurança pra gente. Exatamente. E dá pra dimensionar meu fluxo de caixa, né? Isso mesmo. Já saber o teto total de investimento aí pra obra como um todo. Perfeito. Muito obrigado, Rafael. Obrigado, Guilherme. E logo nos falamos de novo com esses ajustes. Combinado. Eu estou saindo daqui hoje bem seguro, sabendo quanto vai custar a minha obra. Eu estava muito ansioso por esse momento, porque as definições com arquiteto, com decoradora vão andando e a gente, às vezes, vai aceitando ou vai especificando coisas sem saber quanto vai custar. Né? Então, aqui é muito importante, eu consigo agora adequar o meu fluxo, saber exatamente quanto eu vou gastar na minha obra, sem surpresa. Every time, every night, you and I on a roll.
começa uma construção, tem cliente que não sai da obra, tem outros que nem vão ali. No caso da Lelinha, será que ela está participando? Porque eu sei que o Guilherme está. Eu acho que a obra adiantou um pouquinho. Qual será que vai ser a reação dela? E aí, vem ver a obra. Deixa eu ver. Gente!